Queridos amigos, bom dia. Uma satisfação enorme cada vez que recebo o convite para vir a esse congresso. Satisfação essa que se tornou e se torna cada ano maior, porque a cada ano vejo esse congresso melhor, mais pujante, tratando de temas mais relevantes, e em especial esse ano, por estar ao lado do meu querido amigo André Moreira, Roberto Macedo, outros que acabo de conhecer, ver alguns rostos conhecidos na plateia. Falar para vocês é uma honra para mim, ao lado dessas figuras aqui, muito mais ainda. O tema que me coube é conflito de competência entre estados, ICMS nos serviços telefônicos pagos com cartões ou não medidos, IPVA das locadoras de veículos e TCMD nas hipóteses do artigo 155, parágrafo 1º, 3º, linha B, que diz respeito especificamente às situações onde a herança é originária ou a doação é originária do exterior, sem que o de cujus ou o doador tenha domicílio fixado no país. Três temas aparentemente desconexos, mas que fundamentalmente, e eu agradeço muito quem escolheu esse tema para mim, é muito interessante porque trata de algo que me parece estar na essência do conflito de interesse em matéria tributária, mas de qualquer conflito de interesse em matéria tributária. Então, para que faça algum sentido o tratamento desses três temas, eu vou me concentrar naquilo que há de comum entre eles, que é justamente o tema do conflito de competência. Então, o roteiro da minha exposição é o seguinte, e eu propositalmente não fiz a apresentação, porque eu vou apresentar para o livro que vocês vão receber em edição digital um artigo tratando desse tema, e eu nunca escrevi as coisas que eu vou conversar com vocês aqui hoje, portanto eu quis que isso fizesse parte de um artigo e não de uma palestra em PowerPoint. E depois também meu e-mail vai ficar à disposição da organização, o meu endereço eletrônico também, vai ser um prazer trocar ideia com os senhores sobre cada uma das ideias que eu vou colocar aqui. Então, o roteiro da minha exposição é o seguinte. Eu fixarei um problema, demonstrarei duas formas que existem hoje na contemporaneidade para tratar este problema fundamental. Vou traduzir este problema fundamental para o campo da dogmática e mostrando como essas duas modalidades trazem vantagens e desvantagens para o discurso jurídico, situando numa dessas modalidades de tratamento do nosso problema fundamental, o cerne de boa parte do conflito de interesses que hoje faz com que nós observemos a nossa federação em risco. Algo que já foi chamado, em outro lugar, de fratricídio, quando irmão tenta matar irmão. Depois, fixarei uma tese sobre esse problema fundamental, e vou testar essa tese nos três casos práticos, mostrando como o descumprimento dessa tese ensejou um conflito de interesse e como, graças a Deus, conflitos como esse existem. Pois se não existissem, não haveria por que fazer congressos dessa natureza. Sala cheia, fico muito honrado. Que congresso bom, mas também. Pessoal, o primeiro ponto a ser fixado aqui é a própria ideia prevista na Constituição, no Código Tributário Nacional e na ampla maioria da doutrina sobre o que seja conflito de competência em matéria tributária. Porque, numa primeira análise, a depender da forma como se observe, a própria ideia de conflito de competência é equívoca. Digo isso porque competência é aptidão para algo. Competência jurídico-tributária é a aptidão juridicamente disciplinada para se criar normas que tratem
direta ou indiretamente, substituição, arrecadação ou fiscalização de tributo. Quando falamos de competência, falamos de aptidão. E ninguém entra em conflito por aptidão. Talvez o mais correto fosse dizer conflito na incidência de normas jurídicas. Porque é no momento da aplicação conjunta de duas normas que nós temos aí a possibilidade de uma dupla tributação ilícita. E aí precisamos fixar um ponto aqui muito importante. Trazemos no nosso inconsciente coletivo, talvez, uma ideia de que a bitributação é algo a ser combatido. Existe a bitributação lícita, existe a tritributação lícita, a tetratributação lícita. Só no caso da importação de um veículo você tem penta importação, tributação lícita, PIS, COFINS, Imposto de Importação, IPI e ICMS. Cinco incidências, todas elas absolutamente lícitas. Então, não é qualquer conflito de incidência entre normas que desencadeia ilicitude a ponto de nos levar para o campo da chamada, do chamado conflito de competência em matéria tributária. Acontece, então, qual o sentido que nós poderíamos dar para essa expressão conflito de competência, tendo em vista ser ela equívoca? Justamente o conflito entre dois entes arrecadadores, que pretendem ver incidir sobre dois fatos, uma mesma norma, e essa mesma norma não poderia sofrer licitamente uma incidência jurídica. Traduzindo este problema fundamental para a identificação de qual seria o tema da nossa conversa aqui hoje, eu poderia dizer quais são os critérios que eu posso adotar para evitar uma dupla incidência ilícita em termos de tributos estaduais. Quando acontece uma dupla incidência ilícita? E essa dupla incidência ilícita tem em muitas situações, naquilo que nós nos habituamos a chamar conflito de competência. Quando temos, por exemplo, sobre o mesmo fato, a incidência do ISS e do ICMS, sendo que não haveria possibilidade disso acontecer. E aí cabe à lei complementar estabelecer quais critérios que devemos seguir para, num caso, optarmos por promover a incidência do ICMS ou do ISS. Então, quando existe combinação de âmbitos de vigência da norma sobre um fato, e esse âmbito de vigência não pode coexistir, está presente aí a ideia de conflito de incidência. Traduzindo para a teoria geral do direito, o que é um conflito de incidência normativa? Uma antinomia qualificada. Qualificada pela circunstância de estarmos tratando de regras matrizes de incidência tributária. Mas temos ali antinomos, ou seja, não normatização. O radical nomos está sempre relacionado à norma, anomia, heteronomia, autonomia, antinomia, é justamente a circunstância onde duas normas não disciplinam a conduta porque elas não podem incidir de maneira conjunta. Acontece que, por ser uma antinomia qualificada, quais seriam ordinariamente as formas de responder a este ponto? Justamente as formas que o direito prevê para a solução das antinomias de uma maneira ampla. Norma superior prevalece sobre inferior, norma posterior prevalece sobre anterior, norma específica prevalece sobre norma geral. Esses critérios são, ordinariamente, os critérios que devem ser utilizados para responder à nossa pergunta fundamental. Que critérios jurídicos eu devo adotar para optar por uma incidência em detrimento de outra, na circunstância onde há conflito entre entes arrecadadores? E aí, existem duas metodologias para explicar como esses critérios podem ser identificados e aplicados no caso concreto. No último livro, o professor Celso Fernandes Campilongo, atual titular de Filosofia do Direito da Faculdade do Largo de São Francisco, ele propõe, ele identifica a partir de uma análise sociológica duas grandes tendências da metodologia jurídica na contemporaneidade e chama
essas duas tendências, uma de tendência isolante. Aquela tendência que busca identificar a racionalidade especificamente jurídica e separar essa racionalidade da racionalidade da política, da economia, da ética e de outras. Existe uma outra tendência aglutinante, que busca enxergar no fenômeno jurídico também manifestações da política, da economia, da ética e de todos os outros grandes focos de comunicação vigentes na sociedade. Não se trata, portanto, de dizer é isso ou é aquilo. As duas tendências estão muito presentes na contemporaneidade. Inclusive, fala-se do velho e do novo, e é muito interessante que as duas são vigentes há muito tempo. Quanto mais se olha para trás na filosofia do direito, mais você vai olhar embates como jurisprudência dos conceitos e jurisprudência dos interesses. E se você for recuando atrás, você vai encontrar debates filosóficos de mais de 2000 anos que vão mostrar as origens primeiras desse debate tão contemporâneo. Então não se trata de olhar apenas para um ou para outro como se existisse apenas uma racionalidade na contemporaneidade. Existem muitas. E é nossa missão entender como essas múltiplas racionalidades, o que essas múltiplas racionalidades têm de bom e têm de ruim. Do ponto de vista da teoria isolante, ou seja, aquela que separa a racionalidade própria do direito de outras racionalidades, existe algo de muito vantajoso, porque o direito opera a partir de categorias próprias. Trânsito em julgado não existe na economia, não existe na política. Trânsito em julgado é uma questão fundamental para se compreender direito. O artigo 485 do Código de Processo Civil diz que não transita em julgado, pelo menos está sujeito à propositura de ação rescisória, a norma jurídica que é aplicada por um juiz sem compatibilidade na interpretação prevalecente socialmente, ou contra a prova juntada aos autos. Sempre que nós pensarmos em trazer argumentos políticos, econômicos, devemos ter presentes a ideia de que o direito tem categorias próprias e o trânsito em julgado talvez seja das mais interessantes, que de certa forma mostram uma incompatibilidade entre o raciocinar jurídico com outros modos de pensar. Só que essa é uma técnica restritiva, limitante e especificamente tecnicista. O lado ruim, portanto, é esse, de ter o direito com uma manifestação muito pequena entre outras possibilidades para o fenômeno jurídico. Em contraposição ao modelo aglutinante, existe outro que é bastante simpático, que é a ideia de que, na seara do direito, pode-se discutir grandes problemas éticos, morais, religiosos e políticos. E isso leva a um fenômeno muito comum na contemporaneidade, que é justamente a politização do discurso jurídico, a judicialização do discurso político, a economicização do discurso jurídico. Isso significaria o quê? Trazer categorias pensadas noutro tipo de discurso para o âmbito do discurso do direito. Qual a vantagem desse modo de pensar? É fácil, é simples e todo mundo se sente apto a discutir o direito. De uma hora para outra, o Facebook fica cheio de jurista e o ministro Celso de Mello pode ter uma qualidade enorme de predicados sem que se tenha lido o processo, sem que se conheça o regimento interno do Supremo Tribunal Federal, sem que se entenda como o direito funciona. Esse é o lado negativo da coisa. Não entender o que o discurso jurídico tem de específico, o que o discurso jurídico tem de especial, que só ele tem, e que por conta disso não é tão simples assim trazer racionalidade jurídica para trazer racionalidade econômica ou racionalidade política para o âmbito do direito. Uma coisa é entender esses dois modos. E a tese que eu gostaria de propor aos senhores é a seguinte: tanto escolas aglutinantes quanto escolas isolantes são ineficazes se tomadas isoladamente.
E a proposta é entender o que o direito tem de especial em relação a essas outras, mas como essas outras, esses outros modos de comunicação, contribuem para o bom funcionamento do direito. Substância econômica sob a forma existe? Não, a menos que a forma econômica seja inserida no curso de um processo. Direito se legitima por um modo específico de comunicação. Não é o conteúdo que faz do direito direito, é o modo de se comunicar que faz direito direito. Tanto o conteúdo político quanto o conteúdo econômico são irrelevantes para o direito se não forem adequadamente inseridos no curso de um processo. Então, a ideia não é tanto optar por uma ou por outra, mas perceber como esses discursos convivem entre si. Porque o lado contrário disso é justamente aquele que tem gerado os problemas que são objeto da minha comunicação com os senhores. Não dar, buscar via jurídica, resolver problemas que são políticos, que trazem consequências econômicas. E aí vamos aos exemplos. Em determinado momento da nossa evolução tecnológica, a Lei 8.795 faz o quê? Estabelece um critério espacial para incidência do ICMS telecomunicações num momento em que não existia possibilidade de medir o serviço prestado a partir do uso de cartões telefônicos, fichas e assemelhados. Onde se considera ocorrido esse fato, porque o momento onde se considera ocorrido é de extrema relevância para saber qual o agente arrecadador. Diante da impossibilidade técnica de se mensurar o serviço, de se quantificar, portanto, o serviço, que se faz? Propõe o critério do estabelecimento. Acontece que o critério do estabelecimento leva a uma segunda situação indesejada do ponto de vista econômico. E que, por ser indesejada do ponto de vista econômico, poderia ter uma solução política. Qual é a situação indesejada do ponto de vista econômico? De lá para cá, cresceu-se muito a tecnologia para uso de cartões telefônicos pré-pagos para aparelho celular, que estaria, de acordo com boa parte da doutrina, submetido à mesma regra de incidência. Isso de uma tal maneira que, se uma determinada pessoa jurídica estabelecesse, fixasse o seu estabelecimento num estado, aquele estado poderia ser o único destinatário de todo o ICMS incidente sobre cartão telefônico, sobre telefonia pré-paga e sobre ficha, que hoje já praticamente não existe. O problema é político. Tem consequências econômicas, perda de arrecadação. Qual seria a forma do direito contribuir com isso? Mudar o critério espacial fixado na lei complementar. Mas o que houve? A edição de um convênio, número 55, estabelecendo o quê? Estabelecendo outra regra para identificação do local em que se considera prestado o serviço. E o que surge com isso? Um conflito de incidência da norma. De um lado, o Estado que tem dentro do seu território o estabelecimento cobra o ICMS, porque de acordo com a lei complementar ele lhe é devido. Do outro, os demais estados que se sentiram prejudicados, no lugar de se movimentar para ter uma alteração na lei complementar, se contentam em editar um convênio com o FAS, como se coubesse a ele, como se fosse esse o instrumento adequado para promover mudança no critério espacial da regra matriz de incidência tributária. Esse tema hoje é objeto de litígio no âmbito do Supremo Tribunal Federal, mas os contribuintes tiveram uma grande vitória já no âmbito do Superior Tribunal de Justiça e dou os parabéns de corpo presente a um dos autores da medida judicial que trouxeram solução para esse conflito de incidência normativa. A segunda ideia, qual é? A do IPVA. O IPVA tinha também um problema político que gerava consequências econômicas e a saída foi uma medida, dessa vez, por meio de lei. Só que a lei estadual não é apta para mudar um critério definido em direito privado
que seria o de estabelecimento. E aí, o que houve no estado de São Paulo? Estabelecimento, a previsão normativa de que as empresas que comprassem carro noutro estado, mas que circulassem com aqueles carros lá em São Paulo, deveriam pagar IPVA em São Paulo, a despeito de já terem pago IPVA noutro local. Ou seja, aquilo que deveria ser feito por meio de lei complementar ou via alteração da legislação privada, foi feito por exercício arbitrário das próprias razões via edição de lei. O que nós vamos percebendo em todos esses casos, meus amigos? A ideia de que, por algo ser injusto ou politicamente inadequado, ou trazer prejuízo, você poderia ter uma alteração jurídica. Ou seja, adota-se uma premissa extrajurídica para fundamentar uma tomada de decisão no âmbito do direito. E qual é a consequência disso? Contencioso e mais contencioso. O último tema, não há mais espaço para que eu coloque, mas eu posso, estou aberto ao debate com os senhores. Eu só gostaria de encerrar chamando muita atenção para algo. Quando nós adotamos uma teoria aglutinante e pretendemos, na nossa argumentação, inserir racionalidade política, econômica, moral, nós podemos sim fazer isso. Porque a solução de antinomias não é feita por inferência intelectual. Ela depende de tomada de decisão de quem pode decidir. No âmbito da fundamentação de um pleito, faz todo sentido buscar consequências, razões, argumentos. O que nós não poderíamos ignorar jamais, sob pena de perder várias batalhas, é que justamente o direito funciona a partir do processo, no âmbito do processo e de acordo com os termos do processo. E o que não está nos autos não está na vida. A significação econômica ou política só é relevante quando trazida adequadamente no âmbito do processo. E o direito não é o conteúdo político, ou o conteúdo econômico, ou o conteúdo jurídico. O direito é um modo de pacificar conflito de interesse, que só é legítimo quando feito a partir de um procedimento. Desde Roma, é pacífico que a concordância quanto ao modo de decidir é o que assegura a divergência contra o conteúdo daquilo que é decidido. O direito cuida de assegurar nossa discordância e não fazer com que a gente concorde com alguma coisa. Ele pacifica o nosso modo de discordar e conviver em sociedade com isso. Quando você ignora isso, você acaba não entendendo a batalha que você tem pela frente, nem as armas que você tem para combater. Quando isso não está claro, você perde por ignorância. E isso, indiscutivelmente, não é bom. Muito obrigado.